Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, Virgem Poderosa, Imaculada Conceição, Rainha das Vitórias, que as vossas lágrimas de sangue destruam as forças infernais que se levantarem contra o ouvinte do programa Oração da Manhã, aqui da nossa Diocese de Formosa e de outras localidades. Dileto e amados irmãos que nos acompanham nesta oração, salve Maria, a Virgem Imaculada. Hoje sábado, dia maravilhoso para a gente recitar o ofício de Nossa Senhora, de realizarmos algum exercício mariano de piedade. Dando continuidade às nossas meditações a partir do livro Sinais e Símbolos, Gestos e Palavras da Liturgia, nosso querido Dom Armando Butiol, na parte 10 do livro, nós vamos falar da apresentação das oferendas, hoje e amanhã. Na celebração da Eucaristia, um gesto muito significativo é a apresentação do pão e vinho. Depois da reforma litúrgica do Vaticano II, não se usa mais chamá-lo de ofertório, mas de preparação dos dons, para melhor indicar sua função no contexto da celebração. De fato, o verdadeiro ofertório acontece quando o pão e o vinho são apresentados ao Senhor, invocando sobre eles o Espírito Santo, que nós chamamos também de epíclesis. Santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos. A gente reza isso na oração eucarística terceira. A introdução geral ao Missal Romano orienta: embora os fiéis já não tragam mais de casa como outrora o pão e o vinho destinado à liturgia, contudo o rito de levá-los ao altar conserva a mesma força e significado espiritual. A origem desse gesto já se encontra na história de Israel, Deuteronômio 26, de 1 a 11. O israelita deve dizer: reconheço hoje diante do Senhor meu Deus que entrei na terra que o Senhor jurou a nossos pais que nos daria. Essas palavras expressam uma verdadeira profissão de fé na ação de Deus e também o empenho ético de como viver para com os necessitados. Então, te alegrarás com o levita e o estrangeiro que mora em teu meio, por todos os dons que o Senhor Deus te deu, a ti e a tua família. O povo de Israel faz memória de sua história e da presença amorosa de Deus ao longo do seu caminho. Reconhece que vive numa terra onde corre leite e mel, terra que é dom de Deus. Quem fez a experiência do sofrimento e da escassez dos bens essenciais, agora deve saber agradecer e partilhar. Fundamenta-se desse modo uma economia de solidariedade, consequência da experiência de vida sofrida e da bênção de Deus. A gratidão manifestada ao Senhor através da oferta simbólica dos frutos da terra é, portanto, verdadeira, só se verificada no sentido de feita verdadeiramente, no reconhecimento do pobre. Por isso, ao povo é dado este preceito: não haja pobres em teu meio. Deuteronômio 15, 4. Desde o seu início, a Igreja compreendeu o sentido e o dever da partilha solidária ligada à oração. Um belo testemunho nos é oferecido em Atos dos Apóstolos. A multidão dos fiéis era um só coração e uma só alma. Ninguém considerava sua as coisas que possuíam, mas tudo entre eles era posto em comum. Entre eles, ninguém passava necessidade. Em meados do século II,
São Justino escreve: os que possuem bens e quiserem, cada um segundo a sua livre determinação, dão o que lhe parecer, sendo colocado à disposição do que preside o que foi recolhido. Ele, por sua vez, socorre órfãos e viúvas, os que, por enfermidade ou outros qualquer motivo, se encontram abandonados, os que se encontram em prisões, os forasteiros de passagem. Em uma palavra, ele se torna provedor de quantos padecem necessidade. Então nós podemos ver o quão importante na liturgia é a dimensão da oferta. Nós podemos contemplar muito isso aqui no Brasil, essa origem dentro do coração do desejo de partilhar. Quantas pessoas que partilham após as colheitas, os dons que colheram da terra. A gente percebe muito isso aqui em Formosa. Todos os anos as pessoas que colhem, elas dão ajuda aos pobres, ao nosso abrigo de idosos aqui da Sociedade São Vicente de Paulo. As pessoas ajudam o seminário. Isso responde a essa dimensão interior que está no coração do cristão de partilhar os dons. É uma realidade bonita que se une ao mistério da partilha maior dos dons, que é a oferta do Cristo na missa. Quantas pessoas ajudam os pobres, ajudam os enfermos? Isso parte deste profundo do nosso coração marcado pela generosidade. Todos nós precisamos praticar essa generosidade. De fato, esta oferenda, esta oferta que nós realizamos na Santa Missa, ela já é fruto de uma oferta que do nosso coração brota em relação ao Cristo que se faz presente na pessoa do pobre. O mistério desta oferenda que nós realizamos, ele acontece no profundo das nossas estruturas de caridade. Nós vamos falar ainda dessas realidades no programa de amanhã e também depois de amanhã, a importância desse momento na missa, que já é o resultado de toda uma abertura de alma para colaborar, para solidarizar com os outros. Vocês imaginam quantas ajudas nós temos numa paróquia? Desde o desprendimento do dízimo, das ofertas, da ajuda aos pobres, aos pequeninos. Quantas ações maravilhosas os cristãos realizam em favor dos que sofrem. Isso é bonito, isso é profundo e responde verdadeiramente à nossa fé. A fé sem obras, ela é morta. E o cristão sempre trabalha dentro de si essa consciência contínua de estender as mãos aos que sofrem. Uma missa não pode ser bem celebrada se na comunidade não há essa disposição de abrir as mãos para ajudar. Ninguém é tão pobre que não tenha nada a oferecer. A aclamação ao Santo Evangelho de hoje nos traz o belíssimo versículo 12 do capítulo 8 de João. Jesus nos diz isto: eu sou a luz do mundo. Aquele que me segue não caminha entre as trevas, mas terá a luz da vida. É belíssima esta palavra de nosso Senhor. Ela trabalha o nosso coração para que nós sejamos ofertantes.
homens e mulheres generosos, abertos. Podemos aprender essa generosidade deixando-nos invadir por esta luz de Cristo e a gente passa a segui-lo com esta segurança de que a luz dele espalha as trevas e nos traz a vida. Cristo é o ofertante do Pai. O grande ofertório é dele, mas aqueles que o seguem tornam-se também ofertas. Podemos lembrar aqui, dileto ouvinte, os mártires que ofertaram suas vidas na defesa da fé. Isso acontece também hoje. Nós temos muita gente ofertando a vida em sacrifício na Nigéria, em outros países da África, onde o Estado Islâmico, o Hezbollah, esses segmentos extremistas do Islã, têm feito tantos mártires. Nos países totalitários, onde as pessoas são enforcadas, são empredadas, fuziladas, porque são cristãs. Essas realidades, elas acontecem sempre. Ao longo desses 2000 anos, a igreja sempre viveu isso. O mártir é aquele que mais se assemelha a Cristo, que é o mártir do Pai, que ofertou a sua vida. E o sacrifício de Cristo, é claro que é o sacrifício divino da redenção, mas está ligado a toda essa dinâmica da oferenda, do ofertório, desta consagração do que a gente tem a Deus. Senhor nosso Deus e Pai, dai-nos um coração ofertante, um coração disponível e generoso para com os que sofrem, para com os que precisam de nós e para com a Tua Igreja. Ajuda-nos, Senhor, a abrir as mãos generosamente em favor dos que sofrem, em favor do Teu reino. Fica, Senhor, conosco e nos ensina a sermos ofertantes como Teu Filho Jesus o fez. Amém. Pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, que ofertou sua vida a Deus, receba a bênção da Igreja em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Abençoado sábado para você e sua família.